boi. Cara de gatinho hoje, né? Antes de tudo, eu quero me desculpar pela minha voz, que parece uma voz de dedo no giz, né? Porque eu tô dodói. Mas estar dodói ou não estar nunca foi um empecilho, a não ser pra eu falar direito, né? Então, atendendo muitos pedidos de vocês, eu trouxe algumas ideias bem originais, bem criativas e fáceis de você fazer as suas próprias tiarinhas fofinhas. Tem tiara de tudo que vocês me pedem e vocês vão conseguir fazer em casa. Já quero sugestão de vocês para os próximos vídeos de tiarinha. Comentem aqui embaixo o que vocês querem. Ah, aqui, eu quero uma tiara de asa, tiara de lua, quero uma tiara de sei lá o que. Comenta aqui embaixo, ok? Se inscreve no canal se você acabou de chegar por aqui. E claro, deixa o seu joinha aqui embaixo, é bem fácil, é só fazer tic e vamos pro vídeo. Eu vou mostrar pra vocês uma tiara bem diferente, mas que eu acho que fica muito, muito, muito fofa, que é essa de estrelinhas que você pode usar, porque o mundo não é feito só de unicórnios e só de gatinhos, não. E pra isso, eu peguei um desses EVAs que tem brilhinho, mas se não tiver brilhinho, você pode aplicar você mesmo. E peguei algumas tampinhas redondas de tamanho diferente e fui apertando. O legal do EVA é que você não precisa desenhar com lápis, é só você pegar e fazer a marcação que ele vai ficar ali. Fiz várias e várias e várias e várias bolinhas. Eu fiz mais bolinhas pequenas, menos bolinhas médias e bem menos bolinhas grandes, pra eu conseguir distribuir bem depois na tiarinha. Depois que minhas bolinhas estavam marcadas, eu sei que esse é o tamanho das estrelinhas que eu tenho que desenhar ali no meio. Tô desenhando com palito de churrasco, e como vocês podem ver, eu não sou muito boa pra desenhar estrelas, eu tenho que fazer mil vezes. Ai, ai. Mas com o tempo, quando chegou lá pela última estrela, eu peguei o jeito e olha até que ficou bonito. Depois que eu desenhei todas as minhas estrelas com um estilete, cuidado se você for criança, pede ajuda pra mamãe e papai pra fazer essa parte. Eu cortei todas as estrelas e separei. Depois eu peguei alguns palitos de churrasco e cortei eles em tamanhos bem diferentes. Uns mais altos, uns mais curtos, uns médios. Vocês já vão entender para que eu tô fazendo isso. Botei ele em cima de uma folha de papel, você pode colocar no jornal e etc. E pintei todos eles de preto. Pintei todos os lados e na hora que você for passando o pincel, já vai girando os palitinhos para que eles fiquem todos pretos em toda a volta deles. Depois, com os palitos secos, as estrelas cortadas e a tiara em mãos, eu meio que dei uma organizada ali para distribuir onde eu quero que fiquem minhas estrelas. E também me organizei onde eu quero que fiquem os palitos. Os palitos vão fazer com que minhas estrelas fiquem altas e fiquem bem bonitas. E eu fui encaixando ali só para ter uma ideia mesmo visual. Com cola quente, eu colei os palitinhos todos na tiarinha. E o segredo pra ele ficar bem colado é você passar a cola bem quente e já rapidinho colocar o palito. A cola tem que estar bem molhada pra ela grudar bem. Se ela já estiver secando, ele vai soltar depois. E ficou desse jeito assim, ó, tipo a rainha má, sabe? E em cima de cada um eu coloquei uma estrelinha de tamanho diferente e fui espalhando elas pra que elas fiquem algumas em cima, outras embaixo, umas maiores, outras menores. Foi bem de olho mesmo. Quando eu terminei, a minha tiarinha ficou desse jeito aí e foi uma das minhas preferidas e mais originais. Eu achei que ficou tão fofinho. É claro que não poderia faltar, né, na nossa coleção de tiaras, a tiara de unicórnio. Eu vou ensinar pra vocês uma versão bem fácil, que vai usar poucos materiais. Mais ou menos, e que fica muito delicado. Eu peguei duas coxinhas, digamos assim, que tem o formato de uma coxinha branca, do tamanho mais ou menos que eu quero que fique a minha orelhinha. E depois eu peguei dois triângulos menores, rosinha, que eu quero que seja a parte interna da orelhinha. Coloque uma em cima da outra pra você ver que se as duas ficaram do mesmo tamanho, se ficou tudo certinho. E aí com cola quente eu grudei uma na outra. Depois disso, ainda usando a cola quente que eu usei para colocar o cor-de-rosa, eu fui fazendo um zigue-zague. Eu primeiro dobrei o meio e depois eu fiz um outro zigue-zague nas pontas. Não esqueça de colar a parte de trás também, senão ela vai ficar solta. A ideia é que ele fique apertadinho assim, ó, como se fosse uma folha. Separe as duas orelhinhas e vamos para o chifre. Pro chifre, eu usei um triângulo maior, que se eu dobrar ele fica nesse formato assim, ó. Ele é um pouco mais alto. Eu vejo muita gente fazendo chifre que fica meio redondo em cima, não fica tão legal. Mas a ideia do chifre é que ele fique bem pontudo. Então eu vou colar ele com cola quente, desse jeito aí. Ele vai ficar com uma parte um pouco mais levantadinha, mas eu viro ela pra trás e tudo resolvido. Preenchi ali com recheio, mas você pode colocar qualquer coisa, na verdade, que você consiga preencher. Enrolei, você pode enrolar com fita, você pode enrolar com cordinha, você pode enrolar com o que você quiser. E eu enrolei com essa corda de paetês, porque ia ficar muito gramuroso, ia ficar tão lindo e quanto mais brilha pra mim, melhor. Fui enrolando, dando uma apertadinha pra ele fazer aquele efeito tipo linguiça amarrada, sabe? Percebam que eu colei só lá embaixo eu passei bastante cola quente, coloquei uma quantidade considerável de paetê pra grudar. E aí eu grudei lá em cima na pontinha também. Coloque uma gotinha bem delicada de cola quente pra não ficar aparecendo, mas também que seja suficiente pra deixar bem grudado. E aí você
Você pega o arquinho, posiciona o seu chifrinho, posiciona a sua orelhinha e vamos para a decoração. Para decoração, eu peguei tules de cores diferentes e fui fazendo amassados com eles desse jeito assim, ó, com suas pequenas bolinhas. Peguei rosa, peguei verde. Aí você faz a combinação que você quiser. Separe todos os enfeites e vamos colá-lo ali embaixo. Colei o chifre, mas para dar um acabamento legal, eu peguei uma outra parte do tecido branquinho também e grudei ele embaixo. Assim o seu chifre não vai soltar e ele não vai ficar todo feio embaixo e a cola também não vai ficar incomodando o seu cabelo. Eu fiz a mesma coisa nas orelhinhas e fui colando o tule. E foi desse jeito que ficou meu chifrinho, gente. Ficou muito maravilhoso, né? Você tem que concordar. Se eu visse na loja, eu compraria, pode ter certeza. Essa é uma tiara de gatinho bem delicada e bem bonitinha, que eu tentei fazer bem original. E se você for criança, pede ajuda da sua mamãe e do seu papai pra fazer ela, ok? Eu peguei esses araminhos bem fininhos, que era o que eu tinha em casa. Se você tiver do grosso, pode ser também, se você conseguir manusear. E fui enrolando no outro pra ele ficar um pouquinho mais aparente. Eu enrolei o arame do tamanho que eu quero que fique a minha orelhinha. E eu deixei em cada ponta duas pontinhas pra eu conseguir enrolar no meu arquinho. Eu encaixei as duas pontinhas abertas no arquinho e uma pontinha eu girei pra um lado e a outra eu girei para o outro lado. Depois disso, com a ajuda de um alicate, eu dei uma apertada melhor para deixar ele firme na posição e não ficar dançando pela tiarinha. E também eu tomei um cuidado de fechar todas as pontinhas para que nenhuma delas possa te machucar no futuro. Então você aperta ela bem. Com o alicate mesmo, eu apertei a pontinha para ele ficar uma pontinha de gato e eu fiz a outra orelhinha exatamente igual. Coloque uma do lado da outra, veja se o tamanho tá certo antes de prender ele na tiara. Antes de você apertar com o alicate também, coloque na cabeça para você ver se as duas orelhinhas estão no mesmo lugar e estão no mesmo formato. Depois disso, para enfeitar, eu peguei essas florezinhas baratinhas que eu comprei em loja de 99. Eu quis fazer azul, mas você pode fazer da cor que você quiser. Coloquei duas flores grandes no centro e uma rosinha azul entre as duas flores. Ai, ficou tão delicado, né, gente? Se você fizer alguma dessas tiaras ou se você criar uma tiara nova inspirada nas que eu mostrei aqui, poste uma foto no Instagram e me marque para eu ver. O meu Instagram é Kim Rosa Cuca, assim como todas as outras redes sociais. Um beijo, tchau!